Daê, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje nós estamos aqui, pessoal, novamente no Brasil Play Forever. Isso mesmo, nós, porque eu não estou sozinho, eu estou acompanhado dela, a minha namorada. Fala aí, amor! Olá! Pois então, vocês podem ver que a gente está trabalhando como policial militar. A ideia nossa aqui no Brasil Play Forever é gravar vários vídeos mostrando as profissões, certo? Sendo elas organizações, ou seja, como fazer profissões governamentais e profissões, entre aspas, né? Como gangues, mafiosos e coisas do gênero. Da G aí, amor. A gente tem um posto privado, ó. Vou até abastecer já a nossa motoca pra mostrar que a gente é policial de bom sangue. A gente não deixa tudo com tanque vazio e os veículos. Estamos com 89% de gasolina. Vamos lá abastecer. A gente paga no nosso próprio dinheiro, tá? Não é dinheiro do governo. Vamos ver. Abasteceu ali 150 dólares só. E agora vamos sair. Bom. Como policial, a gente tem vários comandos. Infelizmente, como eu tenho um comando especial, ou melhor, como nós dois temos um comando especial para virar a profissão que a gente quiser, a hora que a gente quiser, a gente não tem acesso ao ajuda emprego. Daí não tem como ver os comandos. Ou pelo menos nós não temos, ou é outro comando que vê os comandos do emprego, que eu não sei. Tentei achar, mas não achei. Mas vamos lá. A gente tem o barra prender, barra algemar, barra imobilizar, para depois poder algemar, né? Barra SU, que é pra denunciar uma pessoa, botar ela sob suspeita. Ou seja, incriminar a pessoa, né? E coisas do gênero. Vamos procurar aqui então por pessoas que estejam fora da lei. No barra procurados. Editei bem certinho aqui. Ó, aparece o nick da pessoa, o ID dela e o nível de procurado. Vamos procurar esse lobo azul aqui. Que ele não tá no Game of Thrones, ele tá no BPF agora, esse filho da mãe. Vamos localizar aqui, localizar 3. Última vez visto no aeroporto de Las Venturas. Ih, tu tá longe, velho. Eu não vou atrás de ti, seu filho da mãe. Me fala o um nome aí, mano, barra procurado, que tu quer que a gente Espera aí, procure. vamos ver. Barra procurado. Me fala o ID, que é melhor até. Solitário na barriga aí de 26. 26? É. Vamos lá então. Localizar 26. Última vez visto em Gayton. Solitária na barriga. Nossa, esse nick aí é bem criativo, hein? Ele tá lá pra Grove Street. Então vamos lá. Pode ser que ele seja da Grove. Ou seja, ele é de gangue. Aí vai ferrar, porque deve estar com um bonde lá. Aí vai ser difícil a gente prender ele. Qualquer coisa a gente chama reforço. Ih, pior que eu acho que é, ó. Acabou de ter um anúncio da Grove aí. Eita. Puta merda. Vamos dar uma olhada. Solitário na barriga. Quando quiser. Se bem que ele parece ter nick de. Ali, ó. Tá ali na frente, ó, mano. Não atira, não atira. Tá. Ah, opa! Oh, não dei Ctrl V. Ah, não acredito. Dá Ctrl V no teu negócio aí, mano. Peraí. Tá fugindo, ó. Eita merda. Ah, pessoal, eu tinha dado Ctrl V no meu. Perdão, Ctrl C no meu. Megafone. E daí agora foi dar o Ctrl V, não sei por que não foi. Foi um link do vídeo meu. Tô vendo Bom, ele, amor, ele ali tá lá na embaixo. frente. Tá de NRG. Como é que era o ID dele mesmo? Bah, não lembro, amor. Acho que era 26. Eu acho que ele viu quem escreveu, mas ele tá se fazendo que não viu. Vamos chegar mais perto dele, se ele não. Ai, merda. Se ele se fizer que não viu, a gente dá SU por desobediência daí. Ou por fuga também, né? Porque tá fugindo da gente. Cadê esse filho da mãe? Ali na frente, tá vendo ele? Não. Virou aqui, ó. Puta aí, merda, agora a gente vê que ele foi. Tô mirando já, qualquer coisa. Pois é. É 26, né? Isso. Marina. Meu Deus, o cara já tá lá na puta que eu pariu. Agora que sabe que a gente atrás dele, ele vai. Vai sair da cidade. Que filha da mãe.
Ah, competir também, né? Com uma NRG não dá, pô. A gente tá de. De HPV 1000. Aqui, ó. É ele aqui? É aqui, ó. Pa manda, manda anúncio. Tá, vamos ter que dar esse war, não, não parou. SU-26, fuga. Escreve aí, amor. Tá. SU-26, passo fuga. Pronto. Bom, agora ele sumiu aqui no meu monitor. Não sei se ele seguiu reto ou se ele foi ele pra cima. É, ele seguiu aqui pra frente. Eu vou ficar ligando e entregando essa sirene porque, nossa, é um saco essa sirene. Eu só liguei pra o cara saber que a gente tava traseiro, né? E eles agora, ligaram porque agora ele fugiu mesmo da gente, né? Então. Pois é, porque ele despistou a gente também, né? Olha só. Essa praga, tá louco. Essa moto dele é muito rápida, não tem como competir. Dá pra localizar ele? Aham, tô localizando aqui ele ainda. Ah, diz que ele tá por aqui, ó. Flint Count. Nossa, ele já tá lá em cima. Já era, amor. Não vai ter como te pegar ele. Esse cara tá muito rápido. Não pense nisso. Tá buzinando pra nós. Vamos ver se ele tá sendo procurado, então. Ó o cara ali, ó. SU em mim. Vai, gol, gol. O cara quer que a gente vá atrás dele. Não fez nada de errado. Mano, tu não fez nada de errado. Ó, os caras que... Que não fizeram nada errado e queriam ser procurado. Olha ali. Ok. Cara louco. Cara louco, velho. Ele quer ser preso, mano. Ai, pessoal. Pô. Pensei que a gente ia começar o vídeo aí com uma perseguição bem louca. A gente começou, na verdade, com uma perseguição, né? Mas não foi muito louco porque o cara tocou poeira na nossa cara aqui. Puta que pariu. Vamos procurar mais gente aqui. Vamos ver. Procurados. Solitário na barriga, tá lá na puta que pariu já, esse filho da mãe. Vamos ver esse Gabriel Rolim, ID 25. Localizar, 25. Praia de Verona, ó, não tá tão longe. O nome dele é Gabriel Rolim. Mano, acho que não fica muito ruim eu chegar com arma aqui. Não, não, não fica não, mano. É só tu não atirar quando tu vê ele, assim, tipo, só atirar como... Tipo, se o cara resistir, tipo, matar a gente, tentar matar a gente. Ou se ele fugir, né? Tá. Mas aí agora quando a gente chegar perto dele, nem aponta pra ele a arma, senão ele vai achar que a gente já tá... A gente é a buzzer. Tá. Vamos lá, Gabriel Rolim. Deve tá por aqui, ó. Tá nessa área aqui, ó. Aqui pela esquerda. Cadê você, Gabriel? Ali, ó. Dirigindo aquela moto. Esses caras só dirigem NRG, velho. Puta que pariu. Quando a gente chegar perto dele, tu manda aquele megafone, tá? Tá bom. Acho que já tá ligado, até já tá fugindo da gente. Tu deu ESC? Não, sim, meu. O PC falou que tá com pouca bateria. Vou lá botar no carregador, tá bom, amor? Certo, amor. Sem problemas. Bom, pra vocês verem, pessoal, a gente tá de moto aqui. Sai daí. E os caras tão mandando a gente... Lá pra trás. Que droga, velho. Não tem como competir com esses caras de energia. Eu acho que a moto da polícia devia ser melhor, né? Também acho, essa moto aqui é muito fuleira, pô. Esses caras aí despistam a gente muito fácil com essas motinhas aí. Tá pois louco. É. Só estamos gastando dinheiro com pedágio, né? Ainda bem que a gente recebe uma boa grana. Pois é, só no pedágio já... Já vai 150. Pois é. Não, a gente tá com sorte mesmo, a gente tá, quando a gente tá gravando... Tudo que a gente quer que não aconteça, acontece. Vamos lá. E de 61, então. Localizar 61. Market. Nome é... Cat Neib. Nossa. Vamos pegar, então, essa pessoa aí. E botar atrás da jaula. Tá no mercado aqui, fazendo um rancho. Ainda tá no market. A gente pode localizar as pessoas de 10 em 10 segundos, pessoal. Eu acho que, como eu tô localizando bastante pessoa por bastante tempo, acho que eu tô melhorando o nível de procura. Ó, acho que ele é policial também que tá atrás dessa mulher aí, quem sabe. Ó, tá em market ainda. Cat Neib. Deve estar aqui na frente do hospital, de certo. Vamos ver. Ali atrás não era.
É uma área bem grande aqui, esse market. Ali, ó. Manda, manda anúncio, manda anúncio. Feito. Merda. Manda anúncio, manda anúncio, manda anúncio. Eu não tô conseguindo. Pronto. É, tá fugindo. Já dá SU ali, ó. SU-61 fuga. Dá pra atirar, amor, ou não? Já pode atirar, filho da mãe. Mas primeiro dá SU. 61 fuga. Ah, esses caras são muito rápido, velho. Meu Deus do céu, olha só a moto dos caras compraram com a nossa moto, né? Pois é, daí é sacanagem, né? 61 fuga, já deu? Sim, mano, ele deu 3 já. Mas eu só tinha que dar uma, mano. Sim, mas eu dei ele e mandou eu dar de novo. Ai. Ai, pessoal, a gente vai ter que depois reduzir um pouco a pena da pessoa, porque era só uma que a gente tinha que dar, né? Vez assim, ó. Me desculpem aí. Pode meter tiro. Tá brincando com a gente aqui, ó. Tá zoando com a gente. Vamos mostrar que a gente é... Que a gente é... É copo na veia. Chega mais perto se tu conseguir, porque aqui não vou tentar dar o tiro. Eu tô tentando, mas essa moto aqui é muito lenta. Pois é. É que de carro ficaria pior ainda, pessoal. Que, pior. Né? Não tem comparação essas motos aí com os veículos que a gente tem. Eu tô indo no máximo que eu posso aqui. É que pelo sei... Pelo que eu sei na Engine de GTA... Quando tem alguém na garupa, fica um pouco mais lenta a moto também. Ah. É realista, né? Sim. Tá certo, tem que compensar, porque é o peso da pessoa. Tu consegue ver ele lá na frente? Tu consegue não ver um risco? Eu consigo ver. É, tenta meter tiro aqui... nele. Atira nas rodas, que daí vai parar na hora. Se tu fura o pneu das bikes aí, eles param na hora, não tem mais o que fazer. Mas aí tá uma distância muito grande, eu acho, agora eu só consigo sim, ver. Sim. Não, nem atira que tá de MP5, MP5 não acerta muito longe. Ele, não. Se eu botar um anúncio, ele vê aqui no chat? Hã? Se eu colocar uma. Não, não tem que estar mais perto. Mas ele já fugiu, né, daquela vez que te mandou anúncio pra ele. Pois ele tá é. Se fazendo mesmo, ele quer perseguição. Não adianta mandar, tá muito longe. Acho que tem que estar uns 2, no máximo 5 metros de distância pra ele conseguir receber no chat dele isso. Olha só, não tem graça, velho. A gente tinha que ter um inferno pra pegar esses caras, porque, meu Deus do céu. Ah, que coisa, né? A gente só vai alcançar ele se ele bater. Ou se ele quiser, né? Se ele quiser parar pra polícia vir atrás. Quem comete crime não vai pro céu. Uhum. Quem comete crime não vai pro céu. Talvez uma descida nos ajude. Verdade, amor. Olha, tem... Acabou de morrer um procurado. Quando os suspeitos morrem, pessoal, a gente ganha 150 contos. Aqui, ó. Aí, caiu. Acendeu. Ah, agora tu se faz de bom moço, né? Minha moto explode, por favor. Entendi tudo. Ele quer que explode a moto pra dar respawn nela. Agora ele fugiu, a gente não tem arreganho. Vamos lá, segue senão... Segue senão vai ser pior. Não, não. Ó, você tá com KK pra cara, cara. Pensa que a gente é corrupto. Nossa, escrevendo tudo errado aqui. Desobediência. Ó, o tentador fugiu, ó. Atira nele ou não? Já mete tiro, filho da puta. Ah. Pronto. Ó, pessoal, ele deu de trouxa, tá? Eu matei ele. Da GI, boa, amor. Ele deu de trouxa, tentou pegar a moto dele de volta, eu tirei ele da moto. E dele deu o G depois bonitinho aqui nessa daqui. Bom, eu acho que a gente fez o certo, né, amor? Também acho. Além disso, também tem como a gente plantar trapete de pregos, né? Pra furar o pneu dos,
dos procurados aí que tentarem fugir. E tem como fazer bloqueio também, o que é louco. Imagina tu tá conversando com teus amigos policiais aí e falar: bom, o cara tá indo pra tal e tal rodovia. Aí tu pede pros amigos pegar e bloquear a rua. Imagina que louco. Badass, né? Que nem nos filmes, né? Ó, amor, o telefone tá tocando. Solitário na barriga. Tá me ligando. É que tá te ligando? Aham. Uhum. Certo, vai folgar porque tu não conseguiu pegar ele. Pois é, desligaram, não atendei. Desliga, nem atende. Então acho que é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse estilo de vídeo. Eu curti bastante, tô curtindo ainda bastante jogar aqui com a minha namorada. O que tu tá achando do servidor, amor? Eu achei muito legal e bem realista, não tipo super realista, sabe? Fica uma coisa chata ser extremamente, tipo, tem que dar barra eu pra todo mundo que quiser. É, né? Esse servidor de RP é muito, como é que eu posso dizer? É muita, muita picuinha, né? Tem que fazer muita coisinha pra te poder jogar. Mas eu gostei desse, porque, como é que eu vou dizer, tudo que tu faz aqui no servidor, tu paga. Então, sim, tipo, se vocês forem roubar, a gente vai prender vocês. É verdade. Bah, eu jogava, né, um tempo atrás RPG, quando eu comecei a jogar sempre, eu joguei em servidor de RPG. Aí eu sempre curti, e quando eu vi essa oportunidade de fazer vídeos em servidor de RPG... Quando digo oportunidades, teve aquela do Brasil New Life, mas lá era, não era meio que um RPG, né? Era meio que um meio termo, porque era uma mistura de RPG com RP. Mas quando veio a do Brasil Play Forever aqui, que é o maior servidor de RPG do Brasil, o dono dele veio falar comigo, eu, nossa, fiquei muito feliz. E ele foi muito educado, foi, né? Muito educado, meu Deus. E em troca dessa parceria que a gente fez, ele colocou um banner lá no fórum divulgando o canal. E de 7 em 7 minutos tem um anúncio global aqui falando sobre o canal. Vocês vão ver aí quando forem jogar, Patriarcas, beleza? Então é isso daí, muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até o final. Se gostaram, não se esqueçam de favoritar ele aí e dar aquele joinha pra ajudar na divulgação. E se tu aí é um player do Brasil Play Forever e tá vendo um vídeo aqui no canal pela primeira vez, não esquece de se inscrever no canal aí, porque vai vir muito mais vídeos de Brasil Play Forever. E eu espero o apoio de vocês, beleza? Isso aí. E se vocês que são inscritos aí e quiserem jogar um servidor bem da hora, entrem aí que vamos encontrar. Isso aí, entrem aí que vocês serão bem-vindos. Tem uma equipe inteira de helpers e de admins aí dispostas pra ajudar vocês, certo? Muito obrigado a todos, um grande abraço e fofofofofomos! Fofofomos!